Um pouco de semente, um pouquinho de cuidado e também um pouquinho da água. E em breve terei uma linda horta. Extremoso, olha aqui um osso. Espero que ninguém tente roubá-lo de mim. Semente de flores. Vem cá. Não vejo o dia em que ele comece a pagar o meu INPS. Salada mista. Cachorro, bobo, vamos embora. Já terminamos. Cardápio especial de hoje. Coquetel de frutas, salada de alface, bife à milanesa com repolho. Minhocas à parte. Cenouras. Ei, saiam da minha horta. Que estão fazendo aqui? Thank you.
isso, nisso antes. Ah, isso vai manter as galinhas longe daqui. Da melhor qualidade. Você não faz nada? Mantenha essas galinhas fora daqui, ou você não é um cão de guarda? Claro que eu sou um cão de guarda. Tenho até relógio. Esses pupunchas da horta! Que tal a gente fazer um acordo? Vocês deixam a minha horta em paz e eu farei uma horta separada só para vocês. E vocês vão poder ter tudo o que quiserem. Vocês gostam de cenoura? Vocês gostam de aspargo? Gostam de espinafre? Vocês gostam de milho? Pessoal.